Existem canais de comunicação privados, essencialmente comerciais. Existem canais estatais, que prestam contas à população. E existe um canal de comunicação pública, feito para informar e ajudar você a formar sua própria opinião. A TV Brasil, que tem uma programação de qualidade, valoriza a diversidade e a cultura local. Conheça, opine e participe. TV Brasil. Conhecimento que gera cidadania.